aí, rapaziada, tudo bom com vocês? Bora comprar o melhor passe de batalha que o COD Mobile já teve. Finalmente a gente vai poder comprar ele, gente. Seguinte, para a galera que não tem, fiquem tranquilos, gente. Eu vou fazer um sorteio de 10 passes de batalha, tá? Eu e o meu irmão Gitz, como sempre, né? O nosso burguês aí, chegando junto para ajudar a galera que não tem, rapaziada. Olhem o primeiro comentário fixado por mim basicamente estar tá inscrito no meu canal no canal do gits nos nossos canais de ps5 por hashtag eu quero no vídeo do gits do passe e vocês estão concorrendo tá gente então olhem o primeiro comentário que vocês vão ganhar 10 passe de batalha para tentar ajudar a rapaziada que não tem tá gente então sem mais delongas, Bora conferir esse passe antes de comprar. Primeiro a gente tem aqui o Ghost. Olha essa capa, gente. Dá um ligue nisso aqui. Que coisa mais irada! Aqui ó, a gente tem essa HBR. Gente, a HBR A3 está perfeita, gente. Olha essa HBR A3. Esse Black Gold aqui, pelo amor, gente! Tá muito, muito lindo! O que, que é isso? Perfeito é pouco, gente! Vamos ver, aqui a gente tem um chaveirinho, gostei ó, chaveirinho noturno, é... aqui tem o drone, aqui a gente tem a nova arma, ah não, essa aqui é a AK-47 firme, mas tá com uma skin legal, tá com uma skin bacana essa. Tem uns paraquedinho aqui, ó. CP, deixa eu ver o que mais, ah, essa aqui eu quero ver gente, olha só, dá um ligue nessa Type-25. Que coisa mais linda é essa aí, gente? Perfeita é pouco, né, gente? Amei essa skin, gente. Vamos ver o que mais aqui. Como que eu não vou falar da rastreador urbano? Uma das skins feminina mais linda do COD. Perfeita é pouco, gente. Coisa linda. Show de bola. Vamos ver aqui. Opa! Aqui tem um escudo, gente. Libera no escalão 14. Que da hora! É aquele escudo lá que vazou. Olha ali, ó, gente. Tem um espacinho com a pistola, tá vendo? A pistola encaixada nele ali, ó. Da hora, da hora. Aqui a gente tem um emote. Bacana, olha só o emote! Curti, curti esse emote. Doidão, doidão. O que, que é isso aqui? Ah, vamos ver. Opa! QQ9? Nossa, gente, essas Black Golds são lindas demais Eu já vou comprar o passe, mas primeiro eu quero mostrar tudo para vocês, gente Tá sensacional essa QQ9 Aqui a gente tem a nova AGR, né? Que é a nova arma do passe de batalha aí Eu achei ela muito bonita Testei no Battle Royale Vocês vão curtir ela, tá, gente? Ela é meta Ah, Vamos ver o que mais tem de bom aí para nós nossa, gostei dessa delicada. Essa delicada tá bonita. Ah, achei o que eu queria. Price. Nossa, olha nosso querido Price, gente. Capitão Price. Que que é isso? Finalmente eu vou conseguir ter o meu primeiro Capitão Price, tá? É, vamos ver o que mais aqui de bom para nós. Ó, ah, Locus tá da hora, hein? HG40, tá bonita. Gostei do chaveirinho assim. Deixa eu ver a faquinha. Ó essa K&N. Essa aqui tá espetacular, hein, gente? Que isso? Olha isso. Ah, essas skins são as mais lindas, gente. Que que é isso? Ah, vamos ver, ó, tá quase acabando as coisas, gente. Essa mochila, rapaziada, se a memória não me falha, é nova, tá? O nome dela é mochila pacote leve, mas olha essa mochila. Eu não tinha visto essa mochila ainda. Se vocês viram, deixa no comentário. Bacana eles darem uma mochila nova pra gente. Ah, que mais tem aqui? Ó, essa ICR-1 tá da hora. A skin do tanque. Ó, o oh, velicão! Que da hora, gente. Olha o velicão que irado. Velicão, praz, que é isso. Melhor passe de todos. Sem... não tem nem o que falar, gente. E aqui a gente tem a arma do Escalão 50, né, gente? Que também tá muito bonito esse dourado. Com essas listras aí, eu achei irada nela. Vamos lá. Aí ah, aqui a gente tem o. Que da hora! Discord, os dois um contra o outro. Que da hora, gente. Curti, curti. Cai uma pedrinha ali quebra. Da hora. Bom, vamos comprar, né? Rapaziada, a diferença dos dois passe. É basicamente que tem alguns itens a mais no plus, né? Você vai ganhar a carambite. Que por sinal tá muito bonita. Essa carambite está bem irada. Eu sei que muita gente vai ficar chateada, porque queria a carambite. E vai poder só comprar o passe mais acessível, gente. Aqui a gente tem um pingentinho. Olha esse pingentinho do Velican! Gostei, gostei! Da hora! Curti esse pingentinho. Aí tem a caveirinha e tem a moldura. Da hora, gente, da hora. É, rapaziada. Eu, como prefiro fazer sorteio para vocês, eu vou comprar o passe mais acessível, tá, gente? Que é o de 360 CP. Porque eu prefiro gastar o meu dinheiro ajudando a galera que não tem, tá, gente? Então tá aqui o nosso querido Gost. Olha o braço dele cheio de nervo, a tatuagem, a capa. Galera. Sensacional é pouco, né, gente? Bora equipar ele aqui rapidinho. Aí a gente ganha de quebra aqui também, ó. Que maravilha, olha isso. Essa HBR3 tá linda, gente. Já ganhei ela de cara. Vamos ver se ganha mais alguma coisa. É, rapaziada, o resto eu vou liberando agora. Depois eu vou ver as outras coisas que chegou. Com calma, tá, gente? Deixa eu equipar aqui meu goste. Que eu fiquei felizão de conseguir ele. Rapaziada, eu tenho uma coleção de Ghost aqui, hein? Saca só. Eu tenho o Ghost da primeira temporada, tá? É o Ghost mais raro do jogo. Quem tem aí, deixa nos comentários. Tenho o Ghost Furtivo. Que eu sei que muita gente também gosta do furtivo. Que foi de graça no Task 141. Eu tenho o Ghost Cowboy. Show de bola. Tenho o Ghost Materiais Perigosos. Também é muito irado Aí eu tenho esse aqui, ó Que eu comprei em pacote, né, gente Quando ele veio, ó, pontas soltas Esse daqui eu acho bonito também Demais E, finalmente O meu gosto Osso Maxilar Que, para mim, é um dos mais lindos de todos, tá Olha isso, a capona dele, olha Essa capa dele aqui No Battle Royale vai ser irado Então, bora voltar aqui Na tela inicial muito lindo, muito lindo, gente. Bora voltar pra cá. E tá bem aí o nosso goste, tá, gente? Então, não esqueçam do sorteio, tá? para concorrer, rapaziada, basta olhar o primeiro comentário fixado por mim. Eu e meu irmão Gitz, como sempre, a gente está tentando ajudar a galera aí que não tem. E, gente, são 10 passes, tá? Então, tentem a sorte aí que 10 passes tem uma chance bacana, tá? Então, obrigado por tudo, rapaziada! Ótima noite para todo mundo. Fiquem com Deus. Tamo junto. É nóis.